você que aqui também tem farmácia do povo. Medicamentos muito mais em conta para você na Drogal. Você compra medicamentos genéricos, cosméticos, tudo isso e muito mais. Vem pra cá para você conhecer, gente. Olha, medicamentos manipulados, feitos sob medida para você. Essa aqui é a sua fórmula. Qualidade, garanta a eficiência do nosso medicamentos aqui, ó, na Drogal. Medicamentos com preços especiais, pessoal. Hoje, segundo dia de inauguração aqui na nossa Drogal. Vendendo para você, olha, tem cosméticos, tem genéricos, tem, olha para vocês, está aproveitando, ainda temos, olha só, tinturas capilar das melhores marcas, das melhores fragrâncias, medicamentos genéricos com a melhor qualidade, olha, elementos, gravações, produções, olha o nosso amigo Oscar, ele está preparado para atender você. Todo o seu comércio, Oscar Produções e Eventos.